Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Breath of Fire 3. Eu estou pronto, sim. Bem-vindos às finais. Uma luta um contra um com os líderes do time. Por favor, aguardem até serem chamados. E bem, chegamos na final e agora vamos enfrentar o Gar. O que foi, Gar? O que faria se alguém pegasse a gente aqui? Este garoto que está lutando. De onde ele veio? Como ele ficou tão forte? Bem, assim, ele parece uma criança normal, mas na verdade ele é um dragão. Ei, ele não é nada pra você se preocupar, certo? Digo, ele é apenas uma criança. Ei, mano, não acha que o Gar esteja com medo? Uau, calma, cara, era só uma piada, calma aí. Bem, Gar, apenas digo que tenha cuidado, certo? Um dragão? Isso é sério? Sim, mas como disse, nada pra você se preocupar, certo? Então, em relação a essa luta, mano, nem bota esperança, sinceramente. Senhoras e senhores, o momento que todos esperavam. Hoje é o grande evento, o famoso torneio dos campeões, a partida final. Primeiro, o nosso desafiante. Acreditem ou não, o nosso desafiante é uma criança. Senhoras e senhores, recebam o nosso super garoto, Mad. E nesse canto, o primeiro e único, as Asas da Morte, o Mestre da Lâmina, o Campeão dos Campeões, Senhor Dinamite, Gar! Até acho um livro ia assistir ali, né? Isso aí, porra! Mad, deixe-me dizer algo. Não segure, se não lutar com tudo, eu vou te matar. Ouviram isso, senhoras e senhores? O campeão não pegará leve, mesmo contra uma criança. Esta vai ser uma excelente luta, pessoal. Sem mais delongas, permitam-me apresentar a vocês a partida final do torneio dos campeões. Preparados? Lutem! Mano, nem vou. Como eu falei, não botem fé em vitória, que essa batalha é pra perder mesmo, então... Em algum momento ele ia meter um critical desse, se tivesse carregado ou não o HP. Eu não tenho 105 de HP. E a poderosa batalha travada por estes guerreiros acabou. E o vitorioso é o nosso campeão, o invicto, o campeão dos campeões, Senhor Dinamite Gar. Parabéns, campeão. E agora, Senhor Gar, nós queremos saber o que irá pedir como prêmio. E para entregar o prêmio, aqui está o MC, Senhor Bário, mestre de cerimônias. Vou mandar o papo reto. Eu posso pedir qualquer coisa, certo? Então eu quero Mad e seus amigos, ok? O quê? Está louco? Isso não combinamos. Eu estou enganado? Eu pensei que o torneio dos campeões permitiria o vencedor com qualquer coisa, não? Se esse é o caso, talvez eu deva pedir sua vida, sim? Para o campeão Gar,
concedemos média e seus amigos, eu acho. Med, acorde! Me segurei de propósito. Fico feliz que esteja bem. Então, agora eu vou cuidar de você, entendeu? Está certo. Há mais um refém, não há? Devemos ir também, você não acha? É, vamos. Já tô muito tempo deitado já. Deitado no chão, deitado na cama. Eu acho que dá pra sair por aqui. Vai ser muito mais rápido do que dar aquele voltão absurdo. Opa, agora Deus dá. Não, mas não é por aqui. Tem que voltar um pouco mais. É isso, né? É. É, já tô manjando esse lugar aqui. Tô ciente. Essas crianças são minhas, certo? Estou pegando elas. Eu posso fazer o que quiser com algo meu, certo? Certo, crianças, vocês podem ir. Tá? Não vou nem questionar. Então é isso. Ei, mano, o que é isso? Poxa, eu não sei onde o Gar quer chegar. Será que o Gar está contra nós? Se for isso, eu tô um pouco confuso. Não podemos deixá-los irem. Não depois de tudo que passamos. Por que nos ajuda, Sr. Gar? Porque existe uma raça que possui um poder indomável, chamada Brood. Eu ajudei vocês, porque o Med... Med é da Brood. Med... Não vou pedir... Ah, não, era guarda do Gar, então... Tinha porque eu falar... Med... Não, Med... Não vou pedir nada em troca. Mas, se quiser saber mais sobre Brood... Há um lugar a leste chamado... de Angel Tower. Vá lá. Estarei esperando por você. Que isso, cara? Tá, eu vou continuar com esse grupo. Pois novamente ainda não chegou a hora. Ih, controle. Mas antes de tudo, vou aproveitar a minha liberdade para pescar. Porque eu não pesquei nesse lugar ainda. Mas é estranho, né? Eu chegar tipo, nossa, tanta coisa acontecendo. Ah não, eu tô com a moeda, né? Não, eu tô com... Vamos ver o que tem por aqui. Não faço ideia. Ih, tem uns peixão grande. Olha o tamanho disso. Ah, é bez, eu já peguei uma parte de bez já. Só que eu não sei se todos esses grandões aqui são bez, né? Porque parece ser um pouco diferente um do outro. E tem um ali que é grande, mas não é tão grandão. Deixa eu ver que peixe eu quero. Aí, aquele ali ele é ok. Ele é um bicho que não gosta de minhoca. Ah, ele é puffer, né? E esse aqui? Opa, peguei. Ih, danado. Ah, é Rainbow Trout. Eu acho. Se eu não me engano, ele dá pra servir como item pra recuperar AP. É um... Poucos itens no início do jogo que dá pra usar pra recuperar AP. Então isso torna ele especial. Ô, desgraça! Tá achando que eu tô de bobeira, né? Ô,
vou aproveitar e pegar esse baixolão que tá aqui perto. Não, não deu pra pegar. Ah não, já tinha ele sim. É, a Lívia tinha ido naquele lugar. Agora eu vou armar um acampamentinho aqui, que eu vou salvar e dormir. Na verdade, só salvar, né? Porque dormir não precisa. E vamos agora em direção a essa ponte aqui, pra finalmente sair desse lugar horroroso. Mike's Yard. Oh meu Deus, o que está vendo? Quanta gente, quanta alegria. Mad, tenho que dar o braço a torcer. Você é um garoto e tanto. Nunca pensei que você daria tanto trabalho para nós. Nós chamamos todos os nossos homens aqui. Realmente é muita gente. Você não vai fugir dessa vez. Pegue ele! E caraca. E o maluco, os caras fazem bullying, não foi fazer, mano, bullying errado, faz isso não. Eu vou já usar o Quake com a. Com a Momo, porque tá tudo bem gastar o AP dela. Puta que pariu. Ataque ninja. É, pessoal. Não é tão fraco assim. Aí, morreu. Ah, agora que morreu um, sei que não falta tanto assim pra matar os outros. Então, mais tranquilo. Isso, todo mundo errou. Ah, então aproveita aí, Nina, pra se relar. Na verdade, a Momo aproveita pra relar o Mad. Porque já fica com HP cheio pra se acontecer alguma coisa futuramente. Sem querer dar spoiler. Games, Beef Jerk. Esta bruxa é impressionante. Hein, Sander? Pô, você acha que eu vou virar dragão só pra vencer as coisinhas? Mas não vencerá assim pra sempre. Nós temos muitos homens atrás de você. Esses? Ainda até toxicólogo, tentei instalar o pescoço junto com ele. Eles estavam no meu caminho. É, eu acho que eles capotaram, hein? Ô, Médio, não... abaixa a arma, ele tá tranquilo, tá do seu lado. O quê? Ei, Gar, o que pensa que está fazendo? Por que não extrair para ajudar essas crianças?
Isso é problema meu. Enfim, eu não disse que era para deixá-los irem? Então vocês me traíram primeiro, não? Gar se juntou ao grupo. Escolha três membros do grupo. Eu vou, obviamente, vai ser com a Nina. Eu achei que ele teria mais level, né? Mas tudo bem. Acontece. A formação vai ser formação de ataque total. É isso mesmo. Ou de defesa. Ou de defesa, na verdade. Porque... nem sei por quê. Gar, o chefe não vai deixar você ir assim. Eles têm chefe ainda. É? Seja o que for, eu não me importo com seu chefe. Eu entendo. Tudo bem, vamos resolver isso agora. Parece que chegou a hora de mostrar nosso verdadeiro poder, irmão. O quê? Você quer que nós. Vocês morreram. Xuim. E cara, Stallion, Stallion, metamorfose. Ninguém nos viu dessa forma. Viveu para contar a história. Então é isso aí, no próximo episódio vou estar enfrentando o Stallion, Stallion Metamorfose, no caso esse bicho aí gigantesco dos cavalos. Então até o próximo episódio, é nóis!